Fala pessoal, aqui é o Leozinho Zona Norte e esse daqui é o nosso canal Desafiando os Papos. E é lógico que antes de tudo você vai se inscrever no canal, vai deixar seu joinha e não vai esquecer de compartilhar esses vídeos, hein? Vamos juntos vencer o sistema. Bom, a galera tem falado, reclamado das altas contas de luz, né? E da necessidade de tomar banhos gelados. Mas você sabia que tomar banhos gelados faz bem pra saúde? Não? Vem cá que eu te mostro. No banho quente, a sua pele queima, seu cabelo cai, você não dorme. Tipo assim, no banho frio, sua pele não queima, fica protegida. Você não fica calmo, você dorme muito melhor. Me siga para mais dicas assim. E aí, gente bonita! E aí, gente feliz! O que temos pra hoje? O que será? As máscaras, nossas companheiras do dia a dia. Mas, quem mais tem dinheiro pra ficar comprando máscara, né? Tá todo mundo cansadão de saber a quantidade de vírus mortais que tem por aí. Por isso eu vim aqui hoje te ensinar a fazer a máscara de filtro de café usado. É isso mesmo. Sabe aquele filtro de café que você joga fora? É isso mesmo. Depois de coar o seu cafezinho, não joga fora não. Você pega o filtro, coloca ele pra secar e faz essa máscara. Top das galáxias! Show, hein? Sabe aquela desculpa de... Tenho mais dinheiro pra comprar máscara. Não vai mais colar não, menine. Mas o porquê, ó. É só colar aqui, dar uma cortadinha e tá pronta. Só não vai estar protegido quem não quiser. Vou lá pegar outra máscara e já volto. Hoje, e somente hoje, você comprará com mega desconto o nosso café de 20% café pelo preço do café de 5% café. O gerente tá ficando doido. Café da Ronda Lista. Porque aqui é tradição. E o resto você já sabe. É imitação. Porque só se preocupa com tradição quem não tem qualidade para oferecer, né, amores? E com a Queen of Coffee, qualidade e engajamento social são as palavras de ordem. Orgânico e com um sabor inconfundível, lindeusas. E não se esqueçam. Na compra do nosso kit com 6 cafés, você recebe grátis uma linda máscara de proteção com as cores do arco-íris. Porque você só tem 2 opções de café no mercado, né? E você não pode escolher errado! Cara, mas é óbvio que salva. As estatísticas mostram que salva as vidas
e previne situações mais drásticas. Mas, mano, independente, a liberdade é algo fundamental no ser humano. As estatísticas não podem ser razão para barrar a minha liberdade. Minha liberdade é minha liberdade. A liberdade tem limites, principalmente quando ela invade e prejudica a vida do outro. O outro não pode morrer por causa da sua irresponsabilidade e falta de noção. Eu entendo o que ele quer dizer e acho fundamental esse debate que você traz. Mas essa coisa de preservar o coletivo é responsabilidade do Estado. Você entendeu? Eu super entendo, mas ainda assim, independente de provocar mortes ou não, até porque alguém pode morrer aqui nesse momento, eu acho que o Estado não deve proibir, ou seja, invadir a liberdade do cidadão. Especialmente a liberdade de decidir se sinto de segurança é importante ou não. O cidadão deve ter a escolha de decidir se o cinto protege ele, sim ou não. Cara, você é muito bom. Não aguenta mais pagar aquela conta de energia cara da outra empresa? Eles não satisfazem mais os seus desejos? Eu entendo. É por isso que nós, os Lemans, trabalhamos duro para dar o que você precisa. Energia barata e de qualidade. Então, ligue já e assine a melhor rede de energia privada do país. Gratidão a todos presentes na noite de hoje e principalmente aos meus seguidores. Sem eles, eu não seria a artista que eu sou hoje. E que artista, hein, Love Me? Que artista? O que seria de nós sem o seu trabalho? Como seriam os nossos feriados prolongados ou as nossas férias, não é mesmo? Mais uma vez, gratidão. A minha arte é levada a todos com muita luz. Os meus roteiros de viagem são escolhidos com muito amor e sabedoria. E por falar em amor, eu gostaria de mandar um agradecimento especial ao hoteisdeluz.com pela parceria. Muito amor com precinho especial. O que seria da arte sem a ajuda de grandes empresas como hoteisdeluz.com, não é mesmo? Um salve a todas elas. Muita luz às nossas parcerias. Eu sou apaixonada pela minha profissão de influencer digital. Que a arte continue sendo incentivada no Brasil. Troféu Artista Revelação de 2031 é seu, Love Me. Parabéns! Ai, gratidão, gratidão, hotesdeluz.com, gratidão, meus seguidores, muito obrigada, muito obrigada! Legal. Bom dia, seguimores! Eu espero que vocês estejam seguindo firme o quê? O nosso desafio Total Shape Clean. Que é o quê? Os nossos 48 dias de shake. Que é a nossa competição amigável, em que a gente vai buscar o quê? Aquela cinturinha, o quê? Cinturinha perfeita, maravilhosa. E a gente vai tomar um shake a cada 48 horas, nosso shake orgânico. E aí, o que a gente pode fazer? Quem me conhece sabe que eu era uma pessoa infeliz. Eu fazia o quê? Eu comia o que eu queria. Eu fazia 3 refeições por dia. Eu treinava sem pensar em buscar um corpo perfeito, sem ter metas. Eu treinava só mesmo pra ter bem-estar, pra ter disposição. Mas o que aconteceu? Graças ao Fit Group, hoje eu sou muito mais feliz. Porque o Fit Group é não só uma empresa de bem-estar estético, mas é também um estilo de vida. Isso mesmo, meus amores. E por isso hoje eu trouxe pra vocês o nosso shake maravilhoso e super acessível. E o nosso shake de hoje vai ser de cartilagem de frango.
Exatamente. Eu sei que você vai conseguir comprar. Por quê? Porque eu pedi pra minha equipe ir até um açougue perguntar como que era, assim, fazer uma pesquisa sobre o valor do osso do frango. E eles chegaram à conclusão. Quanto? Ah lá, a Claudinha me disse. Nosso quilo do osso aqui no açougue tá R$29,90. Ou seja, vocês conseguem super fácil. Vocês vão lá, compram o nosso quilo por R$29,90. E aí vocês chegam em casa. Porque, uma coisa, não esqueçam que na hora de ir na academia vocês têm que ir como? Vocês têm que ir no seu melhor shape. Porque vocês acham que só na hora de ir pra academia, só na hora de ir pra um rolezinho. Essa foi a coisa mais cruel que eu já ouvi na vida, Júlia. 3, 4, 5. Tá bem fácil, Júlia, já. Meu Deus, eu não acredito. Vocês estão aqui nessa escola insuportável, eu não gosto de ninguém daqui, gente, sério. Mentira. Cala a boca, você nem tá chegando. Você me chamou, se você tem. A gente fala.
que eu queria que desse uma atenção pra isso por enquanto. Todo mundo, eu acho que sabe daquele exposit que aconteceu aquele dia. E... Oi, gente. O que você tá fazendo aqui, amiga? Ah, o diretor me chamou. Tá bom. Senta aí, senta aí. É importante, vai. É importante. Todo mundo ficou sabendo daquele exposed que aconteceu e foi uma coisa que mexeu muito comigo. E eu não consegui me defender porque eu fiquei muito nervosa. Mas é falso, as minhas amigas me ajudaram a achar o IP da pessoa que fez isso, que é o endereço da pessoa. E o endereço é o endereço da pessoa que tá bem aqui na minha frente. João. Ué, quê? Quem? E quem tiver prova tá aqui no computador porque a gente achou o IP dele, a gente achou tudo. João. Fácil de te rastrear, hein? Aí eu, João, como sua irmã, fico muito mal de ver uma pessoa que cresceu junto comigo, assim, se comportando dessa maneira. A nossa família, tenta entender por que você é assim. Toda essa situação, todo dia você surge com um problema novo. Meu Deus, como que vive assim? Olha, você já devia estar acostumada, tá? E, Caidinós, foi bom dividir a atenção um pouco com a lei, né? Toda a atenção do vídeo, do último vídeo meu, foi toda pra mim, não dava, né? Aí... Bota um pouquinho pra Lê, que adora atenção, seu centro, atenção. Então deixa um pouquinho pra ela. Mas enfim, veja pro lado bom. Calma! Ó, veja pro lado bom. Fortaleceu o ser que é entre você, tá bom? Então, nossa, não queria estar aqui mesmo. Eu vou sair dessa. Não, você não vai sair, você vai ficar aqui. Você vai ficar aqui que a gente tá falando com você. Olha, eu não tenho. Você vai ficar aqui. Eu não tenho tempo. Você vai ficar aqui. Olha, eu não tenho outra isso, tá? Que gritaria é essa? Que gritaria é essa? Você tá pegando aqui? Gente, o que é isso? Eu não tô vendo vocês fazer nada do que foi proposto pela nossa ONG. Eu só vejo vocês aí com briga, atrás de briga, fazendo, sabe, o que a gente propõe, vocês não estão fazendo. Vocês estão em desunião. Vocês não podem ficar entrando nessas rixas. Entendeu? Realmente, eu tô aqui pra dar essa bronca e tal e tudo mais, porque eu não quero que nenhum de vocês acabe como ele. Então, se você não quer que nenhum da gente acabe como ele, então é só não colocar uma pessoa como essa na nossa onda. Ah, olha, sinceramente, eu fiz o que eu tenho que fazer, eu coloquei ele, entendeu? Pro bem de todo mundo, pra mim é uma pessoa como qualquer outra. E é o seguinte, quem tá na coordenação aqui sou eu. Agora, depois dessa, segurando, todo mundo. Vou dar uma volta com vocês. Bom, mas vamos mudar de assunto, né? Ninguém merece ficar falando desse tal de João aí. Eu queria te agradecer por você ter me ajudado. Tá sendo legal me aproximar de você. Eu sempre gostei de ficar mais na minha, mas eu tô gostando de me aproximar. Ah, Bruno, tá sendo legal te conhecer melhor também. Desculpa nunca ter se aproximado antes. Mas agora eu sei o que eu quero pra mim, quem eu quero pra ti e quem eu quero longe. Tá falando em Matheus, me conta tudo. Porque eu ouvi o jeito que vocês Ai, Matheus, eu sinto sentimento por ele. Mas antes eu negava isso por conta da Amanda. Mas também, você já viu o tanto que ela é mau caráter? Traiu o Matheus sei lá quantas vezes e hoje ainda de manhã traiu ele com o João na onda. Você ficou sabendo? Não, sério. Vi umas indiretas no Twitter. Eu assimilei que ele tinha terminado, mas eu não sabia disso. Como você descobriu isso? Eu mesma vi e contei pra ele. E que bom que eles terminaram. Ela não merece ele. Que dona Bianca. Ó, pra falar a verdade, eu sempre achei ela muito estranha. Sei lá, ela fica cortando a gente, não deixa a gente se divertir, falar mal dos outros. Vamos ver se agora que ela ficou de ficar sozinha, né? Ela aprende um pouco. Aí hoje em dia é tudo mimimi. É verdade que a Bianca é meio enjoada com as brincadeiras, não entende que a gente tá só brincando. Mas eu gosto dela, Júlia. Eu não quero que ela fique sozinha, que ela fique mal. Apesar dela ser bem chatinha às vezes. Assim, eu gosto dela, mas quando ela tá quieta. Porque, tipo, você não lembra quando ela ficava sozinha por aí, sem rumo, sem fazer nada, e a gente se aproximou dela? E agora ela agradece a gente assim. Tem que ficar sozinha mesmo. Ai, quer saber? Eu tô cansada desse papo. Eu vou procurar o João, tá? Quem sabe aquele rostinho bonito não alegra meu dia. Ah, você não vai me deixar aqui sozinha pra trás do João, né? Depois você fica aí tristinha quando não te deu bola e vem atrás de mim.
Vai, vai. Sabe o que eu fiquei pensando, Lari? Essa imagem é muito de tecnologia, né? Arrumar um negócio de experiências e tal. Você nunca pensou em trabalhar na área? Então, nunca achei, tipo, tão legal, sabe? Eu sempre encarei como um hobby. Daí não sei se seria muito top ficar 6 horas procurando só uma localização. É, faz sentido. Mas você gosta, né? De algum jeito você gosta. Gosto. Então, eu posso ver, tipo, um conhecido. Eu tenho um conhecido que trabalha numa empresa de tecnologia. Eu posso ver se ele consegue uma vaga, assim, pra você experimentar. É como jovem aprendiz. Nossa, por favor, mas nem que eu. Você sempre tem 2 horas pra já só uma localização. Vou fazer isso, nossa, com todo isso no rosto. Preciso muito de emprego. Então eu vou falar com ele, tá? Tá. Que lindo, Bianca, os 2 PRTFs. Esqueceu das amigas aqui? Acho que não é, tá? Não, é que eu acho muito engraçado que quando você tava aí sozinha, né, com seus papinhos de defensora, as únicas pessoas que foram falar com você foi eu e a Isa. Isso eu tenho que concordar, Bianca. Cadê a gratidão pela nossa amizade? Por eu, pela gente, tá sempre com você, independente de qualquer coisa. Já deu, para de brigar com ela. Você não tá vendo que ela tá passando bem? Não, eu vou começar e eu termino. Você lembra lá, uns 2 anos atrás, quando você entrou na ONG? Você estava sozinha aí, andando pro lado e pro outro com seu livrinho, que era a única companhia que você tinha, e eu e a Isa foi falar com você, senão você tava sozinha aí ainda, né? Calma, Júlia. Pega ela aí. Calma, Júlia. Bianca? Gente, ela tá passando mal. Alguém ajuda aqui. Vai, Isabela. Chama alguém.